O simples, ele abrangia só alguns setores e não cumpria o seu papel constitucional, que era o tratamento diferenciado para micro e pequena empresa, assim definido em lei, que seria muito abrangente. E a lei foi muito restritiva. Jornalista não pode, profissionais liberais não podem, consultores não podem, corretores, seja de imóvel, de seguro, está tudo fora do simples. E o que nós fizemos? Todos vieram para o Simples. São 140 novos setores que são abrangidos pelo Simples. Você sabe que abrir empresa no Brasil é difícil. Você tem que ter o CNPJ, tem que ter o NIRE, depois você tem que tirar a inscrição estadual, a inscrição municipal, a inscrição no meio ambiente, a inscrição na vigilância sanitária, a inscrição no corpo de bombeiro. Cada uma com um guichê e cada uma com uma taxa, né? E cada uma com um número, né? Então você tem o número de inscrição nesse, o número de inscrição, e a empresa é uma só. E aí vem a grande novidade: acabou esse negócio de número de inscrição. O número é um só e é o CNPJ. Vai caber ao Estado, aos municípios e aos órgãos de licenciamento vir buscar a informação dessa empresa num cadastro central, que é digital. Porque no mundo digital, quem viaja são os dados e não as pessoas. Então, nós vamos inverter essa lógica. A globalização não chegou para a pequena empresa. Globalização é coisa de grande empresa. No Brasil, a participação de pequena empresa no cômputo exportador não chega a 2%. Portanto, é nada. E a ideia nossa é criar um livre mercado para micro e pequenas empresas. E a lei já nos facilitou a ideia da criação do operador logístico especializado em pequena empresa. É o faz-tudo, porque a pequena empresa não tem estrutura para produzir, vender, fazer estratégia de venda, transportar, fazer entregar. Você tem que ter um operador logístico que faça tudo, né? Compacte carga, organiza carga. Então, você pode ter um belo operador logístico de micro e pequena empresa para Sorocaba e região, né? Então, eu faço um acordo com um país vizinho ou um país fora, que você vai ter mercadorias para comprar e para vender. E pela rede do portal Empresa Simples, eles vão se contatar. O começo do portal de negócios é mercado interno. A segunda etapa do portal de negócios é o mercado externo, porque eles vão se encontrar na rede. Uma empresa no interior da Argentina pode estar interessada em comprar alguma coisa que alguma empresa aqui de Sorocaba ou da região está produzindo. Eles entram em contato e como é que faz para chegar? Tem que ter um operador logístico ponto a ponto.